sou arquiteta, formada há mais de 20 anos. Estou no mercado, trabalhando com arquitetura, decoração e paisagismo. A proposta aqui no espaço foi utilizar produtos reciclados e produtos mais econômicos. Então, aqui, como é o estar íntimo da arquiteta, eu procurei colocar no ambiente produtos do meu dia a dia, do dia a dia do profissional arquiteto, né? Eu utilizei malhas de vergalhões, utilizado na construção de lajes, na construção civil, para fazer o móvel da TV. Então, o móvel da TV, as prateleiras, o jardim vertical. E utilizei também bobinas de cabo de aço, que também é utilizado na construção civil, só que no final é descartado. Aí eu fiz um conjunto de mesas, revesti esses garretéis com pastilhas, que é utilizado também para revestimento de parede. Utilizei obras de artesãos e artistas plásticos de Minas, tanto na parede quanto no móvel da TV e no conjunto de mesas também no campo. Coloquei fotografias na parede, que são fotografias que remetem à construção no início, né, no grosso da obra, e depois ao lado você tem uma sequência da construção do ambiente construído. Utilizei a cor, né, a cor que é a brasilidade, a alegria do brasileiro, né? O tapete é bastante colorido, os sofás também tem uma cor bacana. Utilizei também cor no grafite, que é outra arte assim, que eu valorizo, eu curto muito. Tem a parte de sustentabilidade, utilizada tanto na iluminação em LED automatizada e também no pufão. O pufão foi feito com pneu de caminhão e também com bambu. Né? E tem a caminha do cachorro também, que foi utilizado também pneu de carro. Eu espero que todos gostem, que foi feito com muito carinho.